Por que e como construir esperança diante dos infortúnios da vida? Existir, esperançar, lutar, renascer dentro da própria vida. A gente só consegue fazer se a gente escuta todos os pedaços da gente. Como educar em um mundo de tantas incertezas? Vamos olhar para cima e vamos tentar criar uma nova cartografia que mude o nosso olhar sobre a infância e sobre a adolescência contemporânea. Porque quando a gente muda o nosso olhar, a gente muda quem nós somos. O que as culturas indígenas podem nos ensinar sobre outras formas de entender a vida e os afetos? Dentro do nosso povo, mais do que ter uma outra fé, a gente tem a um outro tempo. O que o humor, o riso, são capazes de produzir em nós? Encontro, conexão. Ludicidade como criadora de campos de encontro e de escuta de outras realidades que a gente não está vendo. E a possibilidade de, de, dentro da tristeza, nascer uma alegria. Diálogos pelo futuro tema desta série do Café Filosófico. Esperança é tema dos discursos históricos feitos em momentos de crise e de transformação. Está em músicas e poemas. É o sentimento que precisamos e que buscamos nas horas devastadoras. A esperança pode ser irmã da ingenuidade, da ilusão, mas é também matéria que constrói fortalezas em nós. Quem seríamos, o que seria de nós se não pudéssemos esperar por tempos melhores? A nossa jornada pela vida é também uma jornada de esperança. Geralmente, a gente escuta sobre esperança como um pedido para uma entidade transcendental. Não é dessa esperança que nós vamos falar. A esperança que eu quero construir com vocês aqui hoje é uma intenção de um deslocamento. E eu acredito que nós somos serzidos de boas conversas. Eu imagino conversas em mim. Três homens conversaram comigo sobre esperança: Paulo Freire, Ailton Krenak e Milton Nascimento. Paulo Freire. Transformou a esperança em verbo, esperançar. Ele nos deixou esse ensinamento num livro chamado Pedagogia da Esperança. Ailton Krenak transformou a esperança num tempo possível, para além do medo do fim, que é possível adiar o fim do mundo. E Milton Nascimento transformou a esperança em poesia. Da reunião dessas vozes, eu imaginei uma jornada para a esperança, porque quem tem fome busca. O alimento que vai lhe nutrir. E a esperança é uma andança e uma busca, um movimento com uma clara intenção. Um autor que eu li sobre esperança, chamado Terry Eagleton. Ele questiona uma coisa que eu achei maravilhosa, que o otimismo, que muitas vezes é confundido com esperança, ele chama de uma banalidade autossuficiente e individualista. Então ele nos convida a pensar que o otimismo do jeito que a gente imagina, ainda mais nesses tempos de repicracia, de positividade tóxica, de cards do Instagram dizendo que você tem que sempre pensar positivo, que as emoções ditas negativas, porque não existe emoção negativa, elas têm que ser deixadas de lado para a gente ter força, foco e fé. É, então esse otimismo tolo ele é conservador e ele é tão fatalista quanto o pessimismo. Parece haver sempre uma ingenuidade na esperança, ao passo que parece haver uma certa maturidade na melancolia. A esperança pode ser vista até como uma espécie de indignidade. A esperança acrescenta à vida uma certa leveza de espírito, um toque de alegria. A esperança, a esperança que Freire, Krenak e Milton Nascimento nos ensinam a ter, é um compromisso corajoso que se faz coletivamente. A esperança é o resultado do encontro entre almas. Não existe esperança individual. Existe a esperança que brota no encontro humano. Krenak diz uma coisa: o coração podia ser pensado. Como a chave para todas as transformações que a gente deseja no mundo. Esta é a experiência de vida radical de quem pisa suavemente sobre a terra. Quando a gente pisa suavemente na terra, a gente cuida do chão da terra. E a gente sorri quando a gente pisa suavemente sobre a terra. E nós, homens, Passamos muito tempo valorizando mais a cabeça que o coração, fazendo a cabeça estar muito acima do coração. Nosso tempo é especialista em criar ausências do sentido de viver em sociedade, do próprio sentido da experiência da vida. Isso gera uma intolerância muito grande com relação a quem ainda é capaz de experimentar o prazer de estar vivo, de dançar, de cantar. E está cheio de pequenas constelações de gente espalhada pelo mundo que dança, canta e faz chover. O tipo de humanidade zumbi que estamos sendo convocados a integrar não tolera tanto prazer, tanta fruição de vida. Então pregam o fim do mundo como uma possibilidade de fazer a gente desistir dos nossos próprios sonhos. E a minha provocação sobre adiar o fim do mundo é exatamente sempre poder contar mais uma história. Se pudermos fazer isso, estaremos adiando o fim. A história que eu quero contar para vocês aqui hoje é uma jornada em busca da esperança composta por quatro fases. A primeira fase, Dessa jornada eu chamo de terra seca. Paulo Freire diz que a esperança é uma necessidade ontológica. A gente não existe sem esperança. Sem esperança, a gente transforma a existência numa simples sobrevivência. E a desesperança, diz Paulo Freire, é uma esperança que, perdendo o endereço, se torna uma distorção da necessidade ontológica. Portanto, a terra seca, minha gente, é o momento das nossas vidas em que estamos do lado contrário da esperança. Todos nós conhecemos a terra seca. Quando a gente está na terra seca, a gente está diante do abismo da desistência. Desistir é profundamente humano. Normalizemos. E autorizemos o direito de sentirmos a desistência. Já basta a dor de querer desistir. A gente não precisa também ter a culpa de sentir a desistência. Não há nenhum sonho humano que resista o tempo todo àquilo que a vida nos oferta como desafio escutar a desistência. É o início da jornada em busca da esperança. Uma vida bem vivida é uma vida bem sentida. Sentir toda a paleta de cores das emoções. E não se afastar daquelas que dizem, e cada vez mais dizem, que nós devemos evitar. O mundo faz uma operação abafa quando a gente enuncia. O desejo de desistir. É insuportável conviver com alguém que está pensando em desistir. E aí, para pisar na terra seca, a gente precisa insistir em escutar o desejo de desistir. Porque ali a gente começa a achar pérolas nesse caminho. A gente é lembrado por Paulo Freire de uma coisa importante: raiva e amor são fundamentos da esperança. Às vezes, a desistência é a exaustão de querer partir sozinho nessa jornada. A desistência, ela é parte de existir numa sociedade injusta. A desistência é parte de ser uma pessoa preta, pobre, com deficiência, com uma sexualidade divergente, ainda não aceita, mulher, mulher preta, indígena. Há inúmeras formas de vida nesse país que são convocadas pela invisibilidade a desistir do sonho de existir e de ter uma vida boa. Essa desistência, ela é um abismo que fala. Nietzsche diz que quando a gente olha para o abismo, o abismo olha para a gente. Então, a gente precisa escutar o grito que está no silêncio desse abismo. E o mundo tem nos retirado rápido demais dos nossos abismos e das nossas desistências. Toda vez que nós fazemos isso, que nós sucumbimos. A essa operação abafa do mundo. Nós encerramos a jornada da esperança antes mesmo dela começar. Como um programa, a desesperança nos imobiliza e nos faz sucumbir no fatalismo onde não é possível juntar as forças indispensáveis ao embate recriador do mundo. Não sou esperançoso por pura teimosia, mas por um imperativo existencial e histórico. Minha esperança é necessária, mas não é suficiente. Ela só não ganha a luta, mas sem ela, a luta fraqueja e titubeia. Precisamos da herança crítica como o peixe necessita da água despoluída. Existir, esperançar, lutar, renascer dentro da própria vida. A gente só consegue fazer se a gente escuta todos os pedaços da gente, inclusive aqueles que a gente não entende, inclusive aqueles que nos desesperam e desesperam aqueles que estão por perto. Essa desistência que marca a fase da terra seca e o início da jornada da esperança traz uma falsa sensação de certeza do fim dos caminhos todas as vezes que nós estivermos diante de uma certeza no nosso coração a gente pode desconfiar bem desconfiado na terra seca a gente está envolvido num trauma num luto em camadas sucessivas de decepções quem nunca viveu isso parece que a vida vai te dando um monte de capotes assim né aquela cena que a gente está no mar e a gente toma um capote da onda. E na hora que a gente levanta, lá vem a vida e dá outro capote. Quando a vida só nos oferta isso, é muito desumano exigir um comportamento motivacional. Tem muita raiva. Eu acho que na hora da terra seca a gente precisa de ofertar silêncio, companhia, para a pessoa poder suspirar, ofertar abraços, ofertar conversa. Quando a gente está na terra seca, a gente não sai dessa fase sozinhos. E eu não estou falando somente de depressão, nem de ideação suicida, pensar no suicídio. Eu estou falando do desalento num grau mais profundo e mais surpreendente. Eu estou falando desses momentos em que a gente tem certeza que a gente não consegue sair disso sozinho. No próximo bloco. A jornada da esperança é uma jornada coletiva, e política, e social e comunitária. Exatamente o sentimento da esperança e como ele brota em nós. O que a esperança tem a ver com o otimismo, com a positividade, valores tão propagados em nosso tempo, e com o inevitável sentimento de impotência que surge se não somos capazes de cumprir estas métricas da felicidade? Na jornada da construção da esperança, muitas vezes é preciso enfrentar a falta dela. Enfrentar o nosso desejo de desistir, a raiva, a solidão. Encarar todos os momentos em que somos terra seca de esperança. A terra seca pede água. A água, primeiramente, pode vir das nossas lágrimas. A tristeza e o desalento precisam ser. Escutados por nós, primeiramente, e pelos outros. Escutemos as nossas lágrimas. Honremos as nossas lágrimas. Elas são palavras condensadas, elas são cenas vertidas no nosso rosto. Que nós tenhamos o tempo da delicadeza para a escuta das nossas lágrimas. A gente pode se sentir desertificado na nossa capacidade de viver. Diante desses desertos em nós, não fiquemos sozinhos. A terra seca é sempre um pedido de socorro. E não se sai deste abismo na companhia da solidão. Krenak diz que a desesperança vem de várias camadas de separação entre os corpos. Ele está sentenciando. Uma coisa da nossa sociedade ocidental deste século. Cada vez mais a tecnologia tem nos separado, não obstante a promessa que ela fez de nos unirmos através dela. Mas o que ela tem feito é separar os nossos corpos. Krenak diz que a tecnologia inventou uma ilusão. Ela criou essas várias camadas de separação entre os corpos e ela nos ajuda a ressecar. Nós precisamos dar a quem tem fome de esperança. Com isso, eu não estou querendo dizer aquela frase de card de Instagram. Vocês vejam que eu tenho um pouco de ranço dessa história. Eu não estou querendo dizer você precisa trabalhar a sua abertura para receber. Não é isso que eu estou falando. Porque a Jornada da Esperança é uma jornada coletiva e política, e social e comunitária. É uma jornada feita com todo o tecido de um país. Não é uma jornada individualista e neoliberal. Não é. Portanto, nós, como sociedade, precisamos escutar. A história do fechamento do outro. Eu tenho um sonho de um tempo em que avistar uma pessoa habitando a sua terra seca seja tido como uma urgência comunitária. Que isso faça eclodir sinais amarelos, que aquilo faça criar um sentido de urgência, para que se comovam. E se comovam em direção à pessoa que está vivendo a sua terra seca. Porque a nossa força coletiva apoia o umedecimento dessa terra seca. Somos nós, como sociedade, que devemos perguntar a quem está na terra seca: Você tem fome de quê? Como diria Arnaldo Antunes. E essa pessoa tem o direito de dizer: eu não quero só comida, eu quero comida, diversão e arte. A pessoa que foi escutada na terra seca está sendo convidada a esperançar uma vida e não somente a sua sobrevivência. Porque disso já se trata a terra seca que nós. Abramos a nossa sensibilidade para construir espaços coletivos de encontro, sobretudo para pessoas que estão com as suas esperanças ressecadas. O que mantém uma pessoa na terra seca é o individualismo, a solidão e a vida sem sentido. A pessoa que vive isso é uma pessoa invisibilizada. A invisibilidade talvez seja a maior chaga da existência humana a maior tragédia social e humanitária é deixar de perceber uma pessoa como humano dotado de potência de possibilidades com desejo e direito de sonhar para continuar essa jornada é fundamental entender que há beleza na aridez e que é de dentro dessa fenda da terra seca que podem nascer novos sentidos para a vida. Caminhar na aridez promove renascer. Caminhando por essa terra seca, de repente ela se umedece. Terra úmida segunda fase dessa jornada da esperança. O caminho vai sendo trilhado com cenas que emocionam, com companhia, com reconhecimento, com escuta, com diálogo, com escuta para a dor, mas também para o sonho. O que parecia definitivamente ressecado surpreende com lágrimas de esperançar. As lágrimas da terra úmida são diferentes das lágrimas da terra seca. Aqui a gente chora o fim da certeza do fim. A gente chora a abertura de um coração. Percebemos-nos acompanhados de outras pessoas que portam dores imensas de existir. A gente começa a encontrar gente. Que também saiu da sua secura, que também até anteontem estava ressecado de esperançar. E a gente começa a conversar, e a gente começa a se reconhecer nessas dores. E aí nós escutamos histórias de dores, sentimentos, dessas pessoas que são potências, que juntas, nesses diálogos, começam a vencer a desesperança. No Brasil inteiro, esse século tem sido marcado por grupos de pessoas que se identificam com as mesmas cicatrizes de existir e que estão chegando para diálogos que têm também a intenção de umedecer as suas terras, de pisar rumo à esperança. Como alguém me fez companhia na terra seca. Aqui na terra úmida, eu me relembro que eu sou feito de laço, minha gente, de laço. E que a solidão não é meu destino derradeiro. A esperança começa a aparecer como panorama de futuro, porque a solidão é vencida pelo laço. A solidão é vencida pelo vínculo. Nós somos seres vinculares. As piores patologias humanas estão mergulhadas no abismo da solidão. As piores. Todas as vezes em que nós estamos muito sós nessa vida, a gente está muito mal. A partilha coletiva e a solidariedade umedecem qualquer terra ressecada de amor. E aí, nesse momento, nós precisamos nos atentar para uma coisa muito importante. Escolher os melhores caminhos diante dos pés que estão cansados de tamanha aridez. A gente começa a umedecer a jornada rumo à esperança. E aí a gente precisa cuidar do nosso caminho. Porque senão a gente volta para a aridez. E sabe o que, é que tem a ver com isso hoje? Por exemplo, abrir um portal de notícias e passar. Um tempo lendo notícias sobre aquilo que herode a sua esperança. Isso tem a ver com escutar a música da vida que faz a sua alma cantar. Escolher. Nós precisamos vencer os algoritmos da vida e tomar para nós o algoritmo da esperança. Nós somos os donos das escolhas dos nossos tempos. A terra úmida é o um momento em que nós precisamos escolher muito bem por onde e com quem estar. Saber de nossas limitações é importantíssimo, porque isso pode nos convidar a escolher pessoas que suplementem as nossas limitações nessa jornada escutar, às vezes, ilusões de onipotência que rola, rola, a gente começa a ter um, uma aguinha ali no solo e a gente pode se achar. Já resolvi o meu problema. Uma ilusão fácil da gente cair. No próximo bloco, o que, é que eu preciso fazer para sustentar o nascimento desses brotos de esperança em mim? Da vida que muitas vezes brotam novos sentidos. Da aridez da desigualdade social, Paulo Freire fez nascer a pedagogia da esperança. Sem sequer poder negar a desesperança como algo concreto e sem desconhecer as razões históricas, econômicas e sociais que a explicam, não entendo a existência humana e a necessária luta para fazê-la melhor sem esperança e sem sonho a esperança é necessidade ontológica da aridez da crise climática ailton krenak fez nascer ideias para adiar o fim do mundo cantar dançar e viver a experiência mágica de suspender o céu é comum em muitas tradições suspender o céu é ampliar o nosso horizonte não um horizonte prospectivo mas um existencial nós Trilhamos aqui um limiar entre sofrimento e liberdade, diz John Halifax, num livro belíssimo chamado A Beira do Abismo. Nós precisamos ser informados pelos dois mundos, a terra seca e a terra úmida. A gente fica entre esses dois mundos durante um tempo, porque lutos e fracassos abrem imenso espaço para o entendimento. E na hora em que a gente se conecta com essa possibilidade de sair da solidão absoluta a gente entra ao mesmo tempo em conexão com o diálogo com as pessoas que estão do nosso lado e com a necessidade de fazer silêncio como temos desaprendido a fazer silêncio o século 21 é o século do preenchimento do silêncio humano com conteúdo a gente não tem paz nem palavra louça a gente lava a louça otimizando o tempo e colocando podcast. A gente sobrepõe atividades, atividades que poderiam nos levar a um silêncio. Quanto tempo nós temos tido para escutar os nossos silêncios? Então, a escuta dos nossos silêncios é uma contracultura do nosso tempo. A gente precisa insistir nessa decisão, porque o mundo vai o tempo inteiro dizer mais um conteúdo, mais um, mais um, mais um. O silêncio é parte importantíssima desse tempo de, elab de elaboração de tudo o que foi vivido até aqui. E aí eu quero trazer um modelo de dois autores chamados Trubshitt que fizeram um modelo interessantíssimo para a gente pensar essa dualidade Nessa fase da terra úmida, que é o modelo dual do luto. Eles dizem que quando a gente elabora uma grande dor na vida, a gente, ao mesmo tempo, olha para frente e reconstrói a vida, e olha para trás e chora a dor do que não é mais. E o processo de fazer a jornada da esperança também segue essa lógica. A gente, ora, acredita que está fazendo um bom caminho, acredita na esperança que está construindo junto com os demais. Em outros momentos, a gente pode simplesmente cair no chão e sentir que voltou para a terra seca. Mas é assim, com essa ambivalência, sem nenhuma linearidade, sem nenhuma previsibilidade, que a gente constrói o nosso caminhar. Não existe umidade definitiva. A secura está sempre do nosso lado. Então, há que se buscar razões e companhia para seguir adiante. E aí, Milton diz assim sobre a terra úmida: Mas renova-se a esperança, nova aurora a cada dia, e há que se cuidar do broto. Já podaram seus momentos, desviaram seu destino. Seu sorriso de menino tantas vezes se escondeu, mas renova-se a esperança. Nova aurora cada dia. E há que se cuidar do broto para que a vida nos dê flor e fruto. Terceira fase da jornada da esperança. O broto é um estado de encantamento pela vida que começa a retornar. Para esse corpo, para essa alma, para esse espírito. Ainda com muita ambivalência, com muito medo e com muita esquiva. Não vou tanto botar o pé nessa jornada aí, porque não sei não. Eu estou há tanto tempo nessa terra seca que eu não estou acreditando muito nesse broto que está nascendo aqui no meu coração. Mas aqui já existe uma elevada força. Produzida e adquirida na trajetória. Caminhando rumo à esperança, a gente constrói força. E há que se cuidar do broto. Perceber em que lugares esse broto nasce. Há que se ter tempo, de novo tempo do silêncio, para perceber a forma com que esse broto de esperança nasce. Portanto, eu quero deixar duas perguntas para a gente se fazer. Quando a gente estiver sentindo o broto da esperança nascer no coração, o que, é que eu preciso fazer para sustentar o nascimento desses brotos de esperança em mim? Para não desqualificar a minha própria caminhada? Que tipo de história sobre mim, sobre a vida e sobre o futuro esses brotos de esperança estão contando? Krenak. Nós precisamos cultivar o coração como quem cultiva um jardim. Esse broto que acabou de nascer precisa de cuidado, precisa de cultivo. A esperança é um trabalho, ela é um verbo, ela é uma ação, ela é uma forma de cuidado com a vida, não só a nossa, a de todos, porque isso não é um projeto individualista. Mas cultivar o coração. Sustentar um broto em meio às intempéries da vida, porque a vida não para porque você está na jornada da esperança, ela continua te dando as ondas e os capotes. E você que lute, e a gente que lute. Então, sustentar um broto em meio às intempéries da vida é dialogar com a maturidade, e com a memória da aridez. A gente sabe de onde a gente veio. Cuidar da esperança em broto é fundamental para continuar a jornada. Talvez essa seja a fase mais surpreendente, porque ao cuidar para não retornar à aridez, nós terminamos fazendo brotar muito mais do que nós esperávamos. Então, nasce aquele broto de esperança no nosso coração e a gente coloca aquele calço que a gente coloca no broto para ele continuar crescendo. Cada um vai saber qual é a natureza desse calço. Isso, o calço é a beleza da vida que protege o direito à esperança. E é isso que chega a quarta e última fase da jornada: flor e fruto. O broto cresceu, nós já somos flor e fruto chega a hora de ser beleza, flor e nutrição fruto para outras pessoas que estão na terra seca. A esperança se alimenta agora da própria solidariedade. A solidariedade é a nutrição para o coração esperançoso em reconstrução encontrar a esperança é reencontrar a solidariedade e a esperança faz renascer em nós a força que nos impulsiona, para ajudar os outros. Acontece que nós estamos vivendo um problemão no nosso tempo. A gente está vivendo uma espécie de dementador do nosso tempo, que é o medo. O medo tem sido viral no nosso tempo, nessa época, nesse século, como um projeto político individualista. O medo é utilizado como um projeto político para separar as pessoas, para fazer com que as pessoas temam o outro. Quando a gente teme o outro e a gente não se aproxima dele, a gente não consegue viver a potência da dimensão coletiva da identidade. Então nós precisamos conversar com os nossos medos e pedir ajuda diante dos nossos medos de tocar uma outra alma humana, que nós estamos sendo ensinados que o outro é um perigo. Não se constrói esperança uma sociedade temendo o humano, se esquivando do encontro, fazendo do individualismo uma forma de vida. De novo, Krenak, há alguns momentos na vida em que a gente vive o fim, de, o fim da separação dos corpos. Esses são os momentos em que a gente se redescobre genuinamente vivo, pisando suavemente sobre a terra. Esse é um momento de fruição da vida onde tudo pode circular. Na hora que a gente destruiu os muros de existir, se desencantou dos medos e se, se reencantou do encontro a gente está pronto para construir uma habitação sem paredes, diz Krenak, numa disposição genuinamente amorosa com a vida. E aí a gente precisa recompor o significado social de sermos flor e fruto. Porque a minha amiga brilhante psicanalista, Véria Conelli, no seu último livro, belíssimo, manual antimaternalista, ela nos lembra que as pessoas que são flor e fruto na cultura são as mulheres, que são ensinadas diuturnamente que elas têm a suposta tendência inata a saber cuidar. Então, a jornada da esperança de uma sociedade começa com outros atores sociais se dispondo a ocupar esse lugar de cuidado e a retirar de quem sempre serviu ao outro esse lugar de desgaste. Não só as mulheres estão preparadas para serem flor e fruto. Quem não sabe sê-lo, a jornada há de ensinar. Basta ter disponibilidade de coração. E fazer bom uso dos lugares de poder para construir novas formas de ação coletiva. Nós vivemos uma sociedade profundamente autoritária. De raízes violentas, falsamente cordial. E eu acho que não existe jornada da esperança sem que desistamos do poder sobre os outros. A jornada verdadeira da esperança, o que realmente umedece o humano, é poder com chamar pessoas para assumir lugares de poder com. Usar lugares de poder para exercer o poder para o outro. Mudar a forma de lidar com o poder é ser flor e fruto para toda uma sociedade. E aí esse ciclo se fecha e se retroalimenta. Terra seca, terra úmida, broto, flor e fruto. A vida vai nos ofertando. Experiências que nos colocam em alguma das fases. A gente não vai ficar o tempo inteiro em uma delas. Nada do que foi será de novo do jeito que já foi um dia. Tudo passa, tudo sempre passará. A secura passa, mas a flor e o fruto também passam. Então, é sempre hora de recomeçar a caminhar. Entendendo que a esperança é um verbo. Que pede de nós ações concretas, nós caminhamos através do tempo possível, do resgate do fim dos nossos mundos internos, imbuídos de um coração de estudante, aprendiz do próprio deslocamento, que caminha pelo ar, que refresca o sono. No próximo bloco, nós estamos sempre elaborando despedidas. Nós sempre. Estamos fechando ciclos, somos feitos de lutos. Como se restaura a esperança? Uma jornada em que precisamos sair da terra seca para virarmos brotos, flores e frutos. Um caminho constante de fertilizar novos sentidos, de aprender a sonhar em meio a perdas. O pedagogo Paulo Freire nos ensina que a esperança não é um sentimento idealista ou utópico. Esperança é verbo, ação. É preciso ter esperança, mas ter esperança do verbo esperançar. Porque tem gente que tem esperança do verbo esperar. E esperança do verbo esperar não é esperança, é espera. Esperançar é se levantar, esperançar é ir atrás, esperançar é construir, esperançar é não desistir. Esperançar é levar adiante, esperançar é juntar-se com outros. Para fazer de outro modo. Pergunta do Lucas e ele diz que ele é um professor de graduação e ele vê os alunos com dificuldades de imaginar futuros que não sejam distopias. E a pergunta que o Lucas te faz é como recuperar a capacidade da juventude de imaginar mundos melhores. Há que se perguntar dos ambientes, Lucas, os ambientes de se esperançar. Às vezes estão tão áridos que a gente não consegue sair da terra seca. Há escolas que ainda funcionam como produtoras de terra seca. Então a gente precisa pensar no ambiente, na ambiência do sonho de se inventar futuros. Eu sei que isso não é um debate fácil, isso não é uma luta individual, isso é uma conquista de toda uma sociedade em discussão sobre os projetos de educação que apoiam o desenvolvimento das crianças e dos adolescentes no Brasil, mas eu acredito que e isso eu aprendi com Paulo Freire, é, ele nos ensina que nós educadores somos transgressores e é a força dessa transgressão que eu acredito que vai ser o primeiro empuxo para lembrar essas crianças e esses adolescentes que eles têm o direito e a potência de inventar mundos. A gente tem sido convocado a escutar desalentos de crianças e adolescentes, e quando a gente está nesse lugar como educadores, como mães, como pais, nós ficamos desesperados muitas vezes. Porque é como se eles estivessem nos comunicando uma desistência derradeira do próprio sonho, da própria jornada da esperança, numa fase tão precoce em que a gente lamenta que aquilo já exista num coração daquele tamanho. A gente, como pessoas de outras gerações, que viveram outras cenas, que eles não conhecem, e estão conhecendo cada vez menos que estão centrados nas telinhas. Nós somos os anfitriões do mundo. O educador é um anfitrião do mundo. Quais são os mundos, Lucas, que você conhece? Que não estão no currículo, que não estão na aula programada? Os jeitos de pisar suavemente sobre a terra da sala de aula que você pode convidar seus estudantes, mesmo que você pareça um louco, de loucura em loucura, a jornada da esperança se abre. Alexandre, na peça que eu estou fazendo agora, Todas as Coisas Maravilhosas, tem uma cena em que o pai diz ao filho que a vida sem imaginação seria insuportável. E ele dá um exemplo. Ele diz que para se viver no presente, é importante imaginar um futuro que seja melhor do que o passado. E que isso se chama esperança. E que sem esperança a gente não tem como seguir adiante. Eu pergunto a você se você concorda que imaginação e esperança caminham juntas de mãos dadas. E se é possível viver uma vida sem esperança. É possível sim viver sem esperança. É possível. Tem muita gente vivendo sem esperança. Só não é possível viver sem sonhar. O problema é que tem muita gente que pode chegar ao desvario de sonhar com o próprio fim. Então a gente nunca deixa de sonhar. E o sonho é sempre uma invenção de uma história que a gente tem o poder de criar com as próprias mãos. Muitas vezes a nossa vida ela é sentida como alheia, porque, na verdade, ela foi feita de escolhas que não foram assinadas com as nossas mãos. Quando nós vivemos uma vida inautêntica, em que nós não sentimos a caneta do nosso desejo operando sobre as nossas escolhas, em algum momento a gente entra em profunda aridez. E, portanto, essa jornada da esperança é uma jornada de invenção e de reinvenção. Em tempos duros como os que nós temos vivido, em tempos em que o ódio tem se disseminado como uma praga resistente dos nossos tempos, inventar é um ato político. Existir criando sonhos, conversando sobre sonhos, conversando com o coração, com o coração desperto, essa invenção ela nunca vai sair de moda. E ela vai ser cada vez mais importante para fertilizarmos esperança mundo afora. A ler ou ouvi-lo, penso que para esperançar é preciso, no plano coletivo, lutar a maldade, a miséria, as guerras. E no plano individual, lutar o limite por vezes atroz do real, das dores e mágoas irreparáveis. Então, o coração que ousa esperançar é também um coração conscientemente lutado. Dito isto, luto, portanto, é o companheiro da esperança realista. Como essas palavras chegam a você, aos seus valores e à tese que você defende? O que pode falar sobre isso? Não existe vida que não seja lutada. Quando a gente conta a nossa história, a gente conta só a metade da história. A gente conta a história pelas aquisições. Por exemplo, quando a gente fala de um bebê, a gente começa falando do que ele vem adquirindo de habilidades para a vida. Ah, ele começou a engatinhar, que gracinha! Ele começou a andar, ele começou a ler, né? E a gente começa a contar a história das pessoas e a gente salienta e celebra as aquisições. Mas isso é só metade da biografia humana. Tem uma outra metade que opera o tempo inteiro, que são os lutos. Porque a gente perde enquanto ganha e ganha enquanto perde. Não existe ganho absoluto. Então, nós estamos sempre elaborando despedidas. Nós sempre estamos fechando ciclos, deixando para trás pedaços de nós que nós não sentimos que são mais nossos. Às vezes, a gente insiste e fica ali sem acreditar que aquele pedaço nosso já morreu mas nós somos feitos de lutos. Então, a experiência humana, ela é uma experiência enlutada. Então, a sua a sua frase, Marcos, ela é perfeita, porque ela está trazendo essa consciência de que essa jornada rumo à esperança é uma jornada feita numa condição enlutada de si e coletivamente. Do que eu aprendi sobre as outras religiões e outras culturas, o amor é como se fosse o primeiro mandamento para a gente se interligar as pessoas ao universo e ao mundo na sua opinião onde podemos encontrar a esperança do amor na sua essência essa pergunta que você faz ela é fundamental no nosso tempo porque a matéria prima do amor é o reconhecimento o amor não é amor se ele não promover reconhecimento do outro. Esse amor que é dito muitas vezes, mas que segrega, que oprime, que diminui, que invisibiliza, que maltrata, que mata, que estigmatiza pessoas, ele não é amor. Então, o amor é fonte de. É um jorro de reconhecimento. Reconhecer o outro como um legítimo outro. Nos ensina Humberto Maturana sobre a ontologia do amor. O amor é esta experiência de encontro e reconhecimento. Quando eu desejo amar alguém, eu desejo conhecer para reconhecer. Então, o amor como fundamento do humano, ele é fundamento desse encontro coletivo de que se trata essa jornada da esperança. A esperança não nega as perdas, as dores e o luto. Ela surge da nossa capacidade de sentir plenamente a parte difícil da vida. A esperança não é um ato individual, é uma jornada coletiva, política, social e comunitária em busca de uma vida melhor. Esse programa termina aqui. Mas no canal do Café Filosófico, no YouTube, Alexandre segue sua reflexão sobre a importância da construção da esperança. Inscreva-se no canal do Café Filosófico CBFL no YouTube. E siga nossas redes sociais para mais reflexões. A escuta é o fenômeno que atualiza diante de todos os nossos sentidos a diversidade humana. A escuta é a pedagogia da convivência com a diversidade. Porque quando a gente escuta, a gente sai do julgamento. Para a compreensão. Se a gente permanece na escuta.